Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain. We'll take it in the view. You will find the life is greater than you knew. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. And you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come to the water, you're sailing with the breeze. Take a step into the river where you will find peace. Where you go storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight. Oh yeah, I will fight. When you go through the storm, take a step into the river and get down on your knees. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did. Now they keep us on speaking terms. We grow and we learn. No regrets, only forgets. Oh, a big thank you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like a doll. It amazes me.
Pessoal, bom dia, tudo bem por aí? Como que vocês estão? Por aqui, tirando a gripe que pegou todo mundo, nós estamos bem, graças a Deus. Como vocês podem ouvir, né? Tô com a voz rouca, tô bem gripada. Já tem 3 dias que eu não consegui gravar pra vocês por conta mesmo da gripe, né? Tava muito rouca, garganta muito inflamada. Aí hoje eu levantei um pouquinho melhor, falei, não, vou tentar gravar aqui pra vocês. Se não sair muito bom aí, se o áudio estiver bem baixinho, gente, é porque eu tô, né, tentando não forçar muito a voz. Por aqui tá um frio, uma ventania. Hoje é domingo, hoje eu levantei, já ia dar 7 horas, porque, nossa, o corpo tá todo dolorido, sabe? Quando a gente gripa, sabe como é que é, né? A gente fica assim, meio baqueada. Mas levantei, preparei meu café ali. Hoje eu fiz um guacamole ali com a torradinha. Nossa, que delícia. É muito gostoso, né? Você amassa o abacate, aí eu gosto de colocar tomatinho picado, cebola roxa, coentro bem picadinho. Aí eu gosto de temperar com sal, azeite, suco de limão. Aí você torra o pão e passa. Gente, é muito gostoso. Eu gosto demais, né? Sempre que tem abacate aqui, eu gosto de fazer. Aí tomei meu café, já coloquei um feijão de molho também, quero fazer uma comidinha hoje, vou acender um fogão de lenha. Hoje tá gostoso pra cozinhar lá no fogão de lenha, né? Tá bem fresquinho, então o dia que tá assim, eu até me animo a acender um foguinho lá, pra poder também aquecer a cozinha, né? E a gente fazer uma comidinha bem gostosa. Então vou pensar qual vai ser o cardápio de hoje, né? Ontem à noite também eu coloquei, foi um milho pra fazer canjica, tô com vontade de comer uma canjica. Aí ontem à noite coloquei um milho de molho, é bom que cozinha mais rápido, né? Aí eu vou fazer uma canjica pra nós também, bem gostosa, bem cremosa ali. Chegando agora, né, o tempo das festas juninas, o pessoal costuma fazer muita canjica. Pelo menos aqui é muito tradicional, né, canjica nas festas juninas. E junho entrou com tudo aí, né, é incrível. Semana passada tava bem quente, conforme eu mostrava pra vocês, né. Aí, gente, desde o dia 30, né, de maio, já começou a esfriar. E aí, ontem amanheceu bem geladinho, né, hoje é 2 de junho. E aí, o clima já mudou totalmente. Parece que esse ano vai ser mais frio que o ano passado. Ano passado não foi muito frio, não. Eu lembro que ano passado, até a gente falava assim, nem tá parecendo mês de junho, né? Porque o clima tava totalmente diferente. Mas junho aqui já tá bem friozinho. Só que assim, gente, aqui é assim. Faz muito frio à noite e até umas 9 da manhã. Mas aí quando vai dando 10, o sol abre com muita força. E aí faz calor, né? E a gente começa a fazer as coisas, movimentar também, a gente sente calor. Eu acho que eu tô sentindo mais frio é por conta da gripe mesmo, né? A gente fica resfriada, a gente sente um pouquinho de frio a mais. Mas tá tudo bem, né? Faz parte. Aí, meu povo, a gente vai fazer um almoço, vai gravar um pouquinho aqui pra vocês hoje. Espero que saia alguma coisa, né? Tô com a voz bem embargada, bem rouca mesmo, a garganta tá toda dolorida. Tô fazendo chá pra todo mundo tomar, né? Chá caseiro, eu coloco bastante ervas aqui do quintal. Ontem à noite eu gargarejei, minha mãe falou que é bom açafrão, coloquei açafrão na água, gargarejei. Senti uma melhorinha, né? Tô tomando também, né, o remédio pra infecção na garganta. Mas gripe a gente sabe que demora de passar, né? Então, suportar o processo, né? Gripe não é doença, né? E todo mundo costuma pegar uma gripe mesmo. Por aqui onde eu moro tá todo mundo gripado. Eu acho que a gente vai encontrando uns com os outros, vai pegando, não tem jeito, né? Mas tá bem. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o dia hoje. E olha aí, gente, como é que tá o dia hoje. Muito vento, que nem falei pra vocês. Tá um dia bem escuro, ó. A noite caiu até uma pancadinha de neblina. O chão amanheceu molhadinho, foi bom, né? Pelo menos deu uma socada na poeira, porque tá muita poeira, gente. Aí o vento vem com toda a força aqui, né, nessa terra, e toca aqui na varanda. Eu já varri aqui hoje, passei a vassoura, mas tinha tanta terra, gente. Isso aqui mesmo, ó, deixa eu mostrar pra vocês, que aqui eu não limpei a poeira dos bancos, não. Os bancos aqui, ó, tá cheio de pó, mas não limpei não, porque amanhã quando eu for lavar a varanda, aí eu limpo tudo, né? Não adianta ficar limpando, porque não vai ficar limpo mesmo. E aqui, gente, do lado de dentro da porta, eu coloco um pano pra não entrar terra pra dentro, né? Mas olha a parte de fora, a sujeira que tá aqui, tá vendo? Ó, muita terra que encosta, aí eu coloco um pano por dentro.
e deixa o paninho encostado lá dentro, né? Que aí não passa terra pra dentro. Graças a Deus lá dentro é tranquilo, sabe? Não suja muito, não, por conta do forro, né? E as portas que é bem vedadinha, ó, assim no piso, aí fica de boa. Mas aqui fora, na parte externa, né? Já suja mais. Mas é, esse tempo agora a gente já tá acostumado, né? Todo ano é assim. Essa época de junho e julho é muita ventania, muita poeira, né? Faz parte do nosso clima aqui, né? Na sexta-feira que eu dei faxina na casa, eu varri o quintal, tudo, né? Aí tem muita árvore agora também caindo folha, como aquela dali, ó. Ela cai folha o tempo inteiro. Então, aqui enche de folhinha. Olha que linda que tá aqui, amanheceu hoje aberta aqui, gente. Minha rosa do deserto vermelha. Essa aqui é a vermelha dobrada. Olha que linda. Eu acho ela muito linda. Amanheceu assim, ó. Aberta hoje com flor. A outra aqui, ó, a branca também, tá cheia de flores. Olha aí, tanto de flor que tá essa aqui, é linda, né? Eu tô doida pra arrumar da amarela. Aí eu fico só olhando os status lá dos meninos que tem as mudas, né? Quando ele postar a amarela, eu vou encomendar ele uma muda da rosa amarela. Porque eu tenho de três cores só. Eu só tenho dessa branca, daquela vermelha dobrada lá, e dessa aqui, ó, que eu comprei a primeira, né? Tá abrindo aqui, que é uma rosa. Aí dela eu fiz várias mudas e tem algumas bacias, né? Aqui, ó. É dessa aqui, tá vendo? Aí quando ela abre totalmente, ela fica assim, ó. É bonita também, né? Muito linda. Ontem à tarde eu molhei tudo porque no sábado eu tava tão ruinzinha, gente. Tão baqueada mesmo da gripe que eu não fiz nada, né? Aí nem as plantas eu molhei. Aí ontem eu molhei tudo, minhas plantas. Olha aí, ó. Tá até molhada até agora, né? Agora com o clima mais frio, elas conservam mais, né? O molhado. Olha que maravilhosa. Essa aqui já tem 2 dias que abriu. Essa aqui tá terminando de abrir hoje, ó. Linda, né? Essa daqui também amanheceu cheia de flores hoje. Bastante botões. Muito bonita essa daqui. Aí essa semana também eu dei uma arrumada aqui. Foi antes de eu ficar mais ruim, eu dei uma arrumada aqui. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia arrancar aquele monte de planta que tinha muita. Embaçou muito, né? Aquele montoeiro de trem assim. Aí eu dei uma desafobada aqui nas plantas, dei uma limpada. Quando eu ficar melhor da gripe, eu vou vindo colocando um pouco de esterco aqui nessa parte de baixo. Aquele dia meu esposo tava colocando aqui em cima e aqui não colocou, né? Aí eu vou colocar uns esterco aí. Até mudei mais uma muda de coração ali, ó. Nasceu um pé de milho e eu deixei, ó. Tá com espiga já. E tá assim as plantinhas, ó. Com esse tempo mais frio, elas ficam verdinhas, né? O bom é isso. Dura mais, né? O molhado assim. Olha aqui o tanto de rosa que tá nesse pé, gente. Lindo demais, né? Essa rosa, eu sou apaixonada. Essa rosa foi aquela que a seguidora Mônica me enviou lá do viveiro, né? Cotrim, que ela me enviou uma rosa amarela, que é só essa galinha aqui que deu amarelo, ó. Tá vendo? Eu acho que era de enxerto, gente. Enxertil. Só deu um ladinho amarelo e o outro virou esse aqui, ó. Que eu amei ainda mais, sabe por quê? Eu falei até com ela esses dias. Eu até gostei mais que saiu dessa, porque essa rosa, ela me lembra muito minha infância. Quando a minha mãe morava ali na casinha, tinha um pé de laranja e ela plantou um pé de rosa junto do pé de laranja. O pé de laranja morreu e o pé de rosa sobressaiu dentro do pé de laranja, sabe? Aí ficava aquela coisa mais linda do mundo, o pé de laranja seco com as rosas saindo pra fora, assim, ó. Todo mundo encantava. Aí quando ela se mudou, daí o pé de rosa morreu e nunca mais eu tinha visto essa rosa. E agora, Deus me deu esse presente de sair, né? Que eu acho linda demais. Ela é uma rosa simplesinha, ela não dura muito, ó, rapidinho ela vai cair nas pétalas. Mas ela é muito linda e ela dá de cacho. Olha, você deu tanto de cacho. Então eu amei muito mais, né? Do que se fosse amarela só. Eu amei demais. Por aqui também nasceu alguns pés de zínias, ó. Agora tá saindo flores. A minha rosa dália, que é vermelha, tá quase no finalzinho da floração. Aí daqui um dia ela fica feia e eu vou e podo. Quando chover, ela brota tudo de novo. Não acaba nunca da terra, né? Olha que lindo aquele ali, gente. Cheio de flores. Aquela planta que tava aqui, o crisântemo, né? Vocês viram que ela floresceu muito. Aí secou tudo as folhas. Passou a época da floração, eu podei, tá vendo? Cortei tudo. Agora ela vai brotar e só vai dar flor de novo. Vai demorar de dar flor de novo. Eu vim, mudei essa muda de planta aqui. Tava ali, ó, num balde. Falei, vou mudar aqui. Essa rosa aqui, gente. Eu enterrei um galinho aqui da rosa vermelha e não é que pegou? Aí eu falei, ah, vamos deixar aqui mesmo, né? Da pessoa que dê certo. E olha aí, ó. Aqui eu passei uma vassoura mais cedo, tá vendo? Nesse centro ali, ó, que cai mais folha de abacate, eu passei uma vassoura mais cedo e tirei as folhas. Por isso que tá limpinho. Olha aqui, ó. Mais rosa, dálias vermelha. Aqui também tem algumas plantas, ó, com florzinhas. Essas mudas de coração eu plantei recentemente. Olha aí como é que tá ficando bonito já também. E tá assim, gente, o dia.
Olha o céu. Ventando bastante. Eu vou entrar, não vou ficar aqui nessa friagem não, porque a gente fica tomando frio, né? E parece que não sara a gripe tão cedo. Agora eu vou acender aqui o fogão de lenha. Eu já tirei a cinza. Toda vez, gente, que eu vou acender o fogão de lenha, eu tiro a cinza. Que é pra não ficar fumaçando. Mas esse meu fogão aqui, se deixar com cinza no fundo, ele fica fumaçando. Aí eu coloquei já umas casquinhas por debaixo e uma lenha mais fina por cima. Que pega mais fácil, né? Outra caixa de chocolate aqui, é ótimo pegar fogo, ajuda o fogo a pegar mais rápido. Aqui, ó. É o milho que eu falei pra vocês. Aqui eu coloquei só metade do pacotinho. Toda vez que eu faço canjica, eu não gosto de colocar muito não, sabe? Eu gosto de colocar metade do pacotinho que a gente come hoje e amanhã no máximo. Porque dona não gosta muito de canjica. Só mãe e meu esposo mesmo que come. Eu já vou colocar o feijão pra cozinhar também. Fazendo feijão fresquinho hoje, porque ontem a gente nem comeu feijão. Ontem eu tava tão desanimada pra cozinhar. Eu fiz um panelão de sopa de macarrão com legumes e carne no almoço. Aí sobrou e a gente jantou. Aí não fiz feijão. Eu falei, não, amanhã eu vou fazer um feijão fresquinho, né? Já fica pra comer hoje, amanhã. Geralmente, você sempre pergunta se eu faço feijão todo dia. Eu não faço, viu, gente? Eu faço feijão, tipo, vou fazer hoje. Aí eu volto e faço de novo lá pra quarta-feira, né? Eu faço, dá pra comer os dois dias. Hoje tá mais frio, mas eu acho que não vai demorar de pegar, não. Na hora que esquentar a lenha aí, o fogo já pega rapidinho. Já faz assim. Vou até destampar. Pra cozinhar mais rápido. Vou colocar já o feijão pra cozinhar também. Feijão, só gosto de colocar mesmo um pouquinho de colorau pra ficar vermelhinho. E aí o tempero eu faço depois, né? Bem refogadinho alho, sal. Acho que vou colocar pressão também aqui nessa canjica pra ela cozinhar mais rápido. Eu cozinho ela só com água, né? Aí depois é que eu venho colocando leite, leite condensado, coco ralado. Gente, tem dias que Dani tá me pedindo pra fazer aquele bolo prestígio. Aí eu até comprei aqui, ó, essa massa já pronta. Esses dias eu comprei duas. Até fiz uma aqui mostrando pra vocês e ficou essa outra, né? Eu falei, ah, vou fazer com essa massa pronta mesmo. Eu não tinha o costume de usar essa massa pronta. Aí esses dias eu comprei dois pacotes. Qualquer dia que eu fiz aí, que eu mostrei pra vocês, né, pra levar pra igreja. Aí eu falei, vou utilizar essa mesmo. Mas se também quiser fazer com trigo, dá certo, viu, gente? Eu sempre faço o bolo de chocolate aqui usando trigo e depois o chocolate em pó, o mesmo Nescau, e dá certo. Aí, que eu vou fazer? Eu vou fazer pra ela o bolo, só que eu vou fazer o recheio prestígio já na massa do bolo. Eu nunca fiz, tá? Só que eu tava vendo um vídeo aqui e vou tentar fazer. Aí, antes de eu já começar a preparar aqui a massa, eu já vou fazer o recheio, né? Que o recheio tem que esfriar um pouquinho pra você colocar na massa. Aí, eu vou utilizar aqui pro recheio, ó, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite. E vou colocar 100 gramas, ó, esse pacotinho inteiro de coco ralado. E vou cozinhar ele aqui agora no fogo, deixar ele cozinhar pra ficar um ponto bem firme. E aí, quando ele esfriar um pouquinho, a gente volta, né, pra bater. Que isso aqui é rapidinho, ó. É simples, né? É só colocar aqui na batedeira. Eu até separei aqui, ó, 3 ovos, 3 colheres de manteiga e 150 ml de leite.
Eu já vou acrescentar aqui um leite condensado, uma caixinha. Gente, a iluminação não tá legal, né? Porque aqui dentro da cozinha ela já é um pouco escura. E com o dia escuro que nem tá hoje, a iluminação não vai ficar muito boa no vídeo, viu? Vocês relevem aí. Também não dava nem para fazer lá fora, porque tá ventando muito lá. Eu amo cozinhar lá, mas o dia que tá quente e de sol, né? O dia que tá ventando, para cozinhar lá já não fica muito bom também. E vou acrescentar um pouco ralado. Aqui a gente vai cozinhar bem. Esse aqui é bom, gente, porque ele é aquele grossinho, ó. Dá mais consistência aqui pro recheio. Agora eu vou mexer isso aqui bem para poder cozinhar, né? Ficar naquele ponto bem firmezinho para colocar na massa, né? Ainda mais que a gente vai colocar dentro da massa do bolo, ele tem que estar bem firme, né? Eu nunca fiz assim, eu já fiz esse bolo prestígio recheando depois que assa. Mas aí eu falei, vou tentar fazer assim. Vamos ver se vai dar certo. Ó, gente, já ficou pronto aqui o recheio, ó. Repara que já tá desgrudando com facilidade do fundo da panela. E vou fazer. Vou dar um tempinho pra esse recheio esfriar um pouco, né? Um pouco não, deixei ele esfriar totalmente pra gente vir colocando ele dentro da massa do bolo. Já vou desligar aqui o fogo. Já esfriou aqui o recheio, gente. Olha o ponto que ele ficou, tá vendo? Bem firme. Já tá totalmente frio. Agora eu vou bater aqui a massa do bolo, né? Do jeitinho que vem na embalagem aqui, ó. São 3 ovos, 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina, eu coloquei manteiga, e 150 ml de leite. E depois eu vou tentar a massa. Facinho demais, né? Massa já tá batidinha aqui, gente. Ela tá um pouquinho clara, porque na verdade ela é de brigadeiro, né? Não de chocolate. Aí eu vou acrescentar aqui. Já untei a assadeira com margarina e Nescau. Ó, gente, ficou assim e ainda sobrou um pouquinho de recheio aqui, mas depois a gente usa ele para fazer alguma outra coisa, né? Ou posso também colocar dentro da canjica, né, gente? Porque eu já vou colocar leite condensado e coco na canjica, é verdade. Eu posso estar colocando isso aqui na canjica. Então eu vou colocar para assar, que o forno já tá bem quentinho. Aí, gente, uns 30 minutos para ficar pronto, né? Vamos dar continuidade agora no almoço, gente. Ontem eu cuidei aqui desse frango. Tava todo limpinho já. Eu só escaldei ele agora e coloquei aqui pra dar uma fritadinha. Fazer um franguinho caipira com esse friozinho. Fogão de lenha, não tem combinação melhor, né? Vou fazer aqui na panela de barro. Hoje essa panela de barro demora demais de esquentar. Da hora que eu coloquei aqui, ó. Ainda nem tá fritando. Eu não vou deixar fritar muito bem, não. Vou só dar uma fritadinha de leve nele aqui mesmo. Da outra vez eu gosto que fica bem corado, mas vai demorar muito porque a panela demora demais de esquentar. Essa não é aquela que eu costumo usar sempre, né? Sabe, é outra que eu tenho, que eu quase não uso. Ela é muito grossa, o barro dela, mas demora de esquentar, viu? Mas também quando esquenta, rapidinho cozinha as coisas. Aí como hoje tá frio, tô achando que tá demorando mais de esquentar. Eu já fui picando aqui as coisas para temperar. Eu piquei pimenta de cheiro, cebola, tomate. Fui na horta, busquei já as coisas para salada. Aí eu trouxe salsinha, cebolinha e coentro. Já aproveitei e piquei um monte aqui. Que eu já coloco um pouquinho e já deixo para finalizar as comidas também depois, né? Vou começar temperando aqui já, ó. Meu temperinho delicioso de alho, sal. Tem o pimenta malagueta, pimenta de cheiro, pimenta biquinho. Tem aquele temperinho bom? Aí eu vou colocar aqui, ó, a cebola e a pimenta de cheiro. E o tomate eu vou deixar pra jogar depois. Já vou colocar aqui o açafrão.
franguinho sem açafrão não dá, né? Eu gosto de pôr mais açafrão e menos coalho. Mas eu gosto dos dois. Que dá uma cor mais bonita. Dá uma amarelinha bem bonita. Mexendo o reino. Eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano. Esse aqui, gente, é um frango mesmo e ele tá novinho, ó. Eu tô refogando que tá querendo saltar a carne do osso já. Quando é galinha mais velha ou quando o frango é mais velho, aí eu gosto de fazer na pressão. Mas como eu tô com tempo, né, tá mais cedo ainda, dia domingo geralmente, não sei a casa de vocês, mas aqui o almoço sai mais tarde, né? Porque no domingo o marido tá por aí mesmo, tá na roça, então não tem tanta pressa de almoçar muito cedo. Então vou colocar um pouquinho de cerveja, ele vai ter colorido bonito, ó. E acrescento agora o tomate. Vou colocar agora, não, sabe? Vou tampar e vou deixar ele refogando que vai faltando lá. Gente, eu tava com o milho guardado ali, ó. Desde o tempo que eu escolhi o milho verde. Eu coloquei na sacolinha, gente, ó. Tá bom até hoje, tá vendo? Murchou um pouco, mas até hoje tá bom. Eu vou aproveitar pra bater eles, né? Pra gente fazer uma polenta. Pra acompanhar aqui nosso franguinho tá aqui, né? Ó, ainda não coloquei água no frango. Agora eu vou acrescentar a água pra poder cozinhar. Eu vou cobrir ele de água, porque depois eu vou querer um pouco desse caldo, né? Pra gente colocar no polenta, fica bem gostoso com o caldinho. Aí, gente, eu vou fazer pra acompanhar o nosso almoço. É uma polentinha mesmo, uma salada, né? Não pode faltar. E arroz. Fechamos a coisa de novo. Eu já vou tirar também daqui a pouco a pressão dessa canjica. Que é os cabelinhos do milho. Eu já vou temperar ela também para aproveitar o fogo para ela ir depois encorpando, né? No leite com as outras coisas que eu vou pôr dentro. Ó, a faca tá saindo certinha, acho que já assou. E olha aí, ficou bonito, hein? O recheio mesmo, ninguém tá vendo. Deve ter ido tudo lá pro fundo. Eu vou virar ele na boleira. Eu virei aqui a forma na boleira, gente. Parece que desgrudou. Oh, beleza, ó. Bom que não grudou nada no fundo da forma. E o bolo saiu inteirinho, olha aí. Eu fiquei imaginando que o recheio pudesse estar tudo grudado no fundo. Mas graças a Deus não grudou, não. Deixa eu levar esse bolo mais na claridade aqui. Tá tão escuro aqui dentro da cozinha. Ó. Deixa eu ir aqui mais na luz. Eu gosto de gostar mais aqui nessa varanda aqui, que aqui é mais clarinho, né? E olha aí, que lindão que ficou. E o recheio deve estar no meio, igual eu queria que ficasse. Eu vou partir quente aqui, que Dona tá querendo, gente. Doida pra experimentar. Uau! Já vi que tem recheio ali, viu? Tá quentinho. Tá bem fofinho, hein? Bem recheado também. Vamos ver, né? Uau, olha aí, gente. Bolo que já sai recheado do forno. Olha que delícia como tá úmido lá dentro. Olha, gente, por dentro como que ficou. Nossa, ficou muito lindo e bem mais fácil fazer assim do que, né, colocar o recheio no meio. E ficou certinho o recheio, ó. Olha ali também. Essas massas prontas não tem erro, né? Elas são bem fofinhas mesmo. E ficou bem úmido. Pra você, experimenta, bom dia. Bom dia. Experimenta e fala aí como é que tá. Tô doido pra experimentar. Não faz tempo tá quentinho. Que eu tava querendo um bolinho desse. Pois é.
Hoje eu decidi fazer já com recheio para ver se dava certo e deu certo. Muito bom. Delicioso. A massa tá fofinha e não ficou enjoada. Eu fiz com aquela massa pronta do mercado, não foi caseira não, mas mesmo assim ficou boa também, né? Muito gostoso. Eu não vou nem comer agora, que se eu como, me tira a fome do almoço. Tá muito bom, viu? Aí, gente, eu não quis colocar calda por opção mesmo, tá? Mas aí vocês podem colocar a calda, fica até mais bonito, né? A aparência assim. Mas aí eu quis sem calda mesmo, ó. Gente, aqui eu tô processando é amendoim para colocar na canjica, que eu não tinha do moído, né? Mas também pode comprar já moído. Aí eu tinha assim, ó, que eu compro sempre, tá finalzinho já. Aí eu tava moendo aqui para poder agora temperar ali a canjica. Agora, gente, eu vou temperar aqui a canjica. O milho tá bem cozido, já eu gosto do milho derretendo. Eu coloco aqui na outra panela. Vou acrescentar agora o leite condensado. Eu não vou acrescentar uma caixinha toda, não, porque já vou colocar aquele restante do recheio que sobrou, já tá bem doce aquilo lá, né? Vou colocar metade da caixinha do leite condensado. Aí eu vou acrescentar aqui o amendoim, que eu moí bastante amendoim, que ficou gostoso, hein? Aí eu vou colocar coco. O coco, esse aqui já é adocicado, gente. Então, por isso que a gente tem que observar, né? Colocar muito leite condensado também, né? Agora eu vou colocar leite. Ó, esse aqui é a gordura do leite. Olha o tanto que tá gorduroso esse leite. Muito gorduroso. Leite de vaca este. Eu vou deixar fermentando aqui bastante tempo. Aí eu gosto de colocar bastante leite, que ele vai cozinhando mais e vai ficando ainda mais cremosa, né? Aqui eu tenho 1 litro de leite. Eu vou colocar quase tudo. Vou colocar esse restinho aqui, ó, que sobrou, pra não desperdiçar, né? Porque eu não tô, assim, com ideia de fazer nenhuma outra receita. Pensa no tanto que isso aqui vai ficar cremoso. Aí, gente, eu gosto de colocar aqui também uns dentinhos de cravo e canela em casca pra temperar, né? Que fica bem saborizado. Deixa eu pegar ali. Inteiro mesmo, ó, uma canelona e uns dentinhos de cravos também. Acho que dá um sabor muito bom para quem gosta, né? Aqui em casa o pessoal gosta. Se eu ver que for precisando de mais leite, aí eu vou acrescentando. Ó, o frango já tá quase cozido. Agora eu vou colocar o arroz para cozinhar. Vou até colocar já a panela aqui pra esquentando e vou também colocar a panela para temperar o feijão. Vou bater o milho para polenta. Tá na hora já de dar continuidade. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling. We could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. The countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road. With a couple of tunes in a car for two. Hey, darling,
bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Pessoal, eu já coloquei o arroz para cozinhar, temperei o feijão, bati o milho aqui para a gente fazer a polenta. Vou peneirar aqui, gente. Eu bati com água e agora eu só passo pela panelinha para tirar aquele bagacinho, sabe? Vou temperar aqui minha polenta agora. Eu sempre gosto de fazer ela com manteiga, sabe? Fica mais gostosa. Aí eu coloco aí a manteiga de leite. Eu vou colocar um pouquinho de temperinho de alho com pimenta de cheiro. Eu gosto de colocar também um pouquinho de páprica picante. Dá um saborzinho de pimenta e também já dá uma corzinha, né? Aí agora é só acrescentar aqui o milho batido. Mexer pra não empelotar, né? E eu gosto de acrescentar também já um pouquinho do caldo do cozimento aqui do frango. Já passa aquele sabor bem gostoso, né? E já dá cor também aqui na polenta. E agora mexer sem parar, até engrossar. Ó, já engrossou, tá vendo? Agora não empilota mais, mas só que tá bem durona. Eu gosto dela mais cremosinha. Vou colocar mais um pouquinho de caldo de frango. Aí eu posso deixar ela cozinhar. Que agora ela não empilota mais, né? Eu posso deixar ela só engrossar agora aqui e cozinhar. Fazer uma saladinha aqui, gente. Eu piquei cenoura, repolho bem fininho, alface. Aí aqui eu coloquei metade daquele sachêzinho de maionese. Vou colocar um pouquinho de chimichurri. Mas você pode usar o lemon pepper também, né? Fica bom. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de suco de limão junto da maionese. Vou colocar aqui um pouquinho de azeite. Vou fazer um molhinho, sabe? E aí a gente vai colocar esse molhinho lá na salada. Tô assim, tá vendo? Agora aqui a gente joga aqui em cima, mistura tudo e pronto. Fica uma saladinha deliciosa. Se quiser colocar outras coisas também, como tomate, uvas passas, né? Tudo fica bom. Finalizando aqui o almoço, gente. Olha aí que delícia. Ó, aqui o franguinho caipira. Tá tão bonito, gente. Tão amarelinho. Só que como a luz hoje não tá muito boa, né? Por causa do dia nublado. Não tá aparentando. Mas ficou tão amarelinho. Ó, bem cozidinho. Caldinho grosso ali no fundo. Aí aqui a saladinha de alface, repolho, cenoura, maionese, né? Aqui a nossa polentinha de milho verde, ó. Bem cremosa. Levantando fumacinha bem quentinha. Tem um arroz branquinho aqui e o feijãozinho fresquinho de hoje também, ó. A gente tira e continua fervendo. Ficou assim o almoço, né? Pra esse dia frio, gostoso. A canjica, pessoal, tá pronta também. Eu deixei aqui pra ela ficar bem quentinha, né? Mas olha, tá bem cremosa, engrossou bem o caldo. Isso aqui, gente, que tá aqui é a canela em casca, que eu deixo pra ir saborizando, sabe? Mas, ó, tem bastante coco, bastante amendoim. Ficou bem gostosa também. Daqui a pouco já vou me deliciar, né? Vai ser o meu café da tarde. Essa canjiquinha. Ontem me deu tanta vontade de comer algo assim, sabe? Quentinho. Nossa, delícia demais. Eu amo canjica.
Gente, eu acho que vou finalizar o vídeo por aqui com vocês, porque minha garganta tá bem doendo, acho que eu fiquei conversando muito, sabe? Eu vou descansar um pouquinho, tomar um chazinho mais tarde. Hoje a celebração na igreja também vai ser de dia, né? Às 16 horas, então tem que arrumar também pra ir. E por aqui vou ficando com vocês, espero que vocês tenham gostado aí do nosso dia, desse almocinho delicioso, das receitinhas também que eu prescrevi pra vocês aí, né? Que eu ensinei pra vocês. Vou deixar aqui na descrição do vídeo os ingredientes, tá bom? Muito obrigada por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!